nome de Jesus. Amado, sem demora alguma, abra suas Bíblias em Mateus. Mateus capítulo 14. Eu creio que o Senhor nesta noite, Ele tem uma palavra para cada um de nós. Eu creio que o Espírito Santo de Deus, Ele está aqui neste lugar, já ministrando aí no teu ouvido, dizendo que Deus, Ele tem algo para liberar para a tua vida. Deus tem milagres para operar na sua vida nesta noite. Mas tem que ter fé. Tem que acreditar que o Senhor, Ele está aqui para ouvir a tua oração e dizer que Ele está ao teu lado. E dizer que Ele é o seu refúgio e fortaleza. Amém? Mateus capítulo 14. Quando você achar o capítulo 14, glória a Deus. Vai no versículo 16 da palavra do Senhor. Mateus capítulo 14, no verso 16, em que o título é Jesus alimenta a multidão. E diz assim a palavra do Senhor: Mas Jesus respondeu: Eles não precisam ir embora, deem vocês mesmos comida a eles. E eles disseram: Só temos aqui 5 pães e 2 peixes. E Jesus responde: Pois tragam até mim. Aleluia. Eu queria que você neste momento fechasse seus olhos. Eu não sei a condição que você chegou neste lugar. Eu não sei aquilo que você passou neste dia. Mas nós sabemos que o Senhor, Ele já, desde o amanhecer, Ele já tinha um encontro marcado com você. Ele já tinha algo para liberar para a tua vida. O Senhor neste momento, Ele está aqui para, sabe, ouvir a tua oração. O Senhor está aqui neste lugar, sabe, para liberar um milagre que você precisa. Mas você tem que confiar e clamar ao nome do Senhor nesta noite. Você tem que invocar a presença do Senhor, mostrar a dificuldade que você tem, mostrar aquilo que você precisa. Eu não sei o que você vem passando, mas nesta noite o Senhor está aqui para ouvir o teu clamor. Então vamos orar ao Senhor. Vamos invocar a presença do Pai. As trevas invocam as entidades malignas. E que é o nosso Deus para nós não podemos invocar nesta noite? O que nós não podemos, sabe, é ficar com a nossa boca calada. Mas neste momento, o Senhor, o nosso Deus, o Deus Altíssimo, o El Shaddai, o Elohim, o Alfa, o Ômega, o princípio e o fim de todas as coisas, é Ele que começa a boa obra na nossa vida, e é o Senhor que pode terminar e dar o decreto da nossa vitória, no nome poderoso santo de Jesus. Soberano Deus e amado Pai, é no nome de Jesus nesta noite em que nós clamamos o Teu santo nome. É no nome de Jesus nesta noite em que nós vocamos, Deus, a Tua presença. Te pedimos nesta noite, Pai, que o Senhor possa, Deus, perdoar os nossos pecados. Sabemos, Deus, que as nossas falhas, Deus, são muitas, não somos digno, Senhor, de dizer uma só palavra, meu Pai, Deus, da tua palavra, Senhor. Nós não somos dignos de dizer, Deus, uma palavra de vida eterna, mas nesta noite nós somos uns vasos, Senhor, usados e moldados, Deus, pelas suas mãos. Estamos, Deus, aqui, Deus, preparados para ser quebrados e moldados, Deus, pelo Senhor, passar, Deus, pelo fogo, passar, Deus, o que tiver que passar, mas nós vamos estar passando na tua presença. Nós vamos estar passando, meu Pai, diante de ti, meu Senhor. Oh, meu Pai, assim como o Senhor fez uns milagres, Senhor, da multiplicação de pães e peixes, Senhor, nós estamos aqui, Pai, para sentir, Deus, a Tua presença, para ter, Deus, o nosso milagre, na nossa particularidade com o Senhor, meu Deus. Ouve a oração, Pai, do Teu povo que Te clama, que Te chama, Senhor, nesta noite, que invoca, Senhor, a Tua presença, meu Pai. Ouve, Deus, o clamor do Teu povo que Te clama, que Te pede, Senhor, a Tua ajuda, porque é o Senhor, Deus, que pode mudar o cativo, é o Senhor, Deus, que pode mudar a situação, é o Senhor, Deus, nesta noite, que pode, Deus, entrar com o sobrenatural. Oh, Deus eterno, é o Senhor, Deus, desta noite, que pode simplesmente fazer, Deus, o sobrenatural na nossa vida. Toca, Deus, no mais íntimo, Senhor. Toca, Senhor, nesta noite, no mais íntimo. Toca, Deus, nas famílias. Toca, Deus, em cada representante nesta noite. Visita o lar, visita, Deus, a situação, meu Pai. Entre, Deus, em cada cômodo, porque nós sabemos, Deus, que é o Senhor que nos guarda. É o Espírito Santo do Senhor, o Espírito Consolador, que está aqui nesta noite para entender
entender o nosso chamado, para entender a nossa situação, para dar um ponto final em muitas histórias tristes e começar, Deus, um recomeço contigo, começar, Deus, uma nova vida, Deus, com o Senhor. Mesmo já convertidos, o Senhor tem uma nova vida. É só virar a página, Pai, e fazer, Deus, o sobrenatural. É neste momento em que nós invocamos a tua presença e te pedimos, Senhor, nos ajuda, nos carrega, nos unge, Senhor. Oh Deus, com o teu óleo precioso, é com o Senhor nesta noite em que nós vamos estar vencendo. Está, Deus, revestidos da tua armadura espiritual nesta noite. Meu Deus, eu te clamo, eu te peço, eu te suplico, Pai. Entra, Deus, nos nossos corações e faz morada. Faz morada, Senhor. Faz morada, Pai. Nos ajuda, Deus, a combater o bom combate, Senhor. E faça, Senhor, nós ver o sobrenatural de ti agora. No nome de Jesus, agora. Toda a seta do diabo, do inimigo, que vem se levantado contra a tua igreja, Senhor, nesta noite, está rompido, está amarrado. Pode partir agora, no nome de Jesus, agora. É no nome de Jesus, vocês estão ouvindo, entidade maligna, pode sair, porque o nome de Jesus tem um controle de toda a situação sobre a nossa vida, sobre o sangue que está derramado sobre as nossas vestes. Recebe nesta noite o Espírito Santo te consolando, ajudando nesta caminhada, no nome e poderoso santo de Jesus, amém? Aplauda ao Senhor, pode tomar o teu assento, aleluia. Glorificado e exaltado é o nome do nosso Deus, amém? Mais uma vez nós estamos aqui para estar, né, transmitindo a palavra do Senhor. O Senhor é infinitamente mais de sabedoria. Ele é um poderoso Deus em que guia os nossos caminhos, em que escuta as nossas orações. Eu confesso a vocês que nesta semana foi difícil de estar preparando algo do Senhor. Você estuda diversas situações da Bíblia, diversas histórias, mas quando não tem uma confirmação do Senhor, não tem sabedoria humana que faça a gente chegar aqui e falar. É muito fácil você chegar e pegar a Bíblia e ministrar qualquer tipo de palavra, mas aquilo que o povo de Deus precisa ouvir, a gente tem que estar com os nossos ouvidos sensíveis e ouvindo a voz do Senhor a cada momento, para que o Senhor possa ministrar no meu e no teu coração. Então a palavra, ela vem para mim, ela vem para você. E o Senhor, ele vem tratado comigo nesta noite para transmitir essa bênção, transmitir essa vitória para o povo do Senhor, o povo de Cristo, preparados para estar morando numa morada celestial. E me vem esta mensagem. O título é: Jesus alimenta uma multidão. Nós somos conhecedores da palavra de Deus. Nós conhecemos esta história, já há todo tipo de linhagem para você estar ministrando, mas nesta noite o Senhor tem algo separado. O Senhor tem algo para liberar para mim, para você, de uma forma que você nunca ouviu. Mas o Senhor tem algo marcado comigo, com você, e nesta noite o Senhor, ele vai bradar o brado de vitória. Amém? Este é uma história em que encontra nos quatro evangelhos: Mateus, Marcos, João e Lucas. É contada esta história. Nós vemos no capítulo anterior que João Batista, ele morre, foi decapitado a sua cabeça, e Jesus, ele soube disso. E naquele tempo Jesus fazia os milagres, operava ali maravilhas, e os discípulos junto com eles, a Bíblia diz que eles não tinham tempo até mesmo de comer, porque era muita multidão. O povo necessitava e necessita do Senhor sempre, e o Senhor sempre operando e fazendo a obra. Então eles subiram um barco e foram ficar no lugar, sabe, só eles, para descansar. Só que a Bíblia continua dizendo no versículo 13, que Jesus estava indo querer descansar a cabeça, querer ali, sabe, ter um momento de oração com o Pai. Mas a multidão sabia aonde Jesus estava indo. Então muitos iam seguir Jesus. Muitos saíam dos seus povoados, saíam de cidades, para que possasse ir de encontro com o Senhor Jesus. Possasse ali ir
ter um contato com Deus, ter um contato com o Senhor. E nós olhamos para os dias atuais, olhamos pessoas que fazem de tudo para estar na presença de Deus, fazem de tudo para estar na presença do Senhor, para ouvir uma palavra, para se alimentar dessa fome espiritual, para saciar essa sede em que nós temos da palavra do Senhor. Pessoas que, sabe, pagam um preço de estar na presença do Senhor, para ouvir algo sobrenatural do Senhor, porque um homem não tem nada para liberar para você, mas o Espírito Santo do Senhor, aquele que te consola, aquele que mostra o verdadeiro caminho para você, onde você deve andar, Ele mostra o caminho para nós. Então o povo saía da sua cidade, do seu comodismo, saía ali do povoado, como as escrituras diz, para seguir Jesus, porque sabia que onde Jesus passava, havia milagre do Senhor. Aonde Jesus passava, o Senhor operava as maravilhas, o Senhor tinha um dom, sabe, de falar da palavra. Era a carne que se fez verbo. Era a palavra do Senhor. Então as pessoas estavam com sede, estavam com fome de ver a presença de Deus, de sentir ali Jesus operando, porque sabiam que só uma palavra do nosso Deus haveria milagres. Então Jesus, ele era um homem muito procurado, nós sabemos disso. Nós sabemos que quando Jesus começou a fazer, operar ali os milagres, pessoas iam buscar ele. E nós vemos nos dias atuais também pessoas que não querem mais pagar o preço, pessoas que só querem um milagre, mas não querem sentir a presença do Senhor, não querem sentir o sobrenatural do nosso Deus, pessoas que não querem pagar o preço. Ouvimos pessoas com desculpas: ah, eu não tenho carro para ir, ah, eu não tenho moto para ir, ah, eu tenho os outros afazeres. Mas esse povo, eles fizeram, não mediram esforços para estar buscando o Senhor. Porque quando você tem fome, sede, desejo de comer a palavra do Senhor, não tem nada que possa te impedir, nada pode te impedir de buscar a palavra do Senhor. Eu não sei como foi o seu dia hoje, eu não sei aquilo que você veio buscando, eu não sei como é a sua caminhada com o Senhor. Eu quero dizer algo para você: nós sabemos que o caminho é estreito e apertado, mas esse é o caminho verdadeiro que nós devemos ter e andar para receber a coroa da vida. Amados, não tem outro caminho, Jesus é o caminho. A Bíblia deixa bem clara: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Jesus é o caminho. Ah, mas eu estou morto espiritualmente. Ah, eu estou morto espiritualmente. Eu não consigo mais, sabe, sentir aquela presença. Jesus diz: eu sou a ressurreição e a vida. Aquele que está morto, através de mim terá vida. E é vida em abundância. Não é aquela vida que nós vivíamos no passado, que nós olhamos e tentamos lutar com o nosso próprio braço forte, com as nossas próprias mãos, tentar agarrar, sabe, às vezes as nossas dificuldades no caminho, tentar combater o bom combate. Mas é com Jesus em que nós conseguimos vencer. É através da palavra do Senhor, porque a palavra do Senhor continua dizendo que a palavra dele é viva e eficaz. Ela surge efeito, é como uma espada de dois gumes, ela entra e ela sai, ela surge efeito, ela cura, ela liberta, ela transforma, ela viva a nossa vida. Não tem outro caminho, amados. Tem que ser um caminho com Jesus. Tem que ser um caminho com o Eterno. O Senhor, Ele tem promessas para liberar para mim e para a tua vida. O Senhor, Ele tem promessas para liberar para mim e para a tua vida. Aleluia. Evangelista, como assim promessas? Eu olho para a palavra do Senhor, Gênesis capítulo 15, no versículo 5. Deus, Ele manda que Abraão, você conhece esse homem, Abraão? Ele manda que ele saia da tenda e que olhe para os altos e manda: Abraão, conte as estrelas. Conte as estrelas. O Senhor, Ele sabia que Abraão, Ele não ia ter capacidade de contar todas as estrelas dos céus. Mas por que, evangelista, você está dizendo isso? Por que que Deus mandou que Abraão, aleluia, contasse as estrelas? Pelo simples fato que o Senhor, Ele tinha uma, sabe, tinha uma, aleluia, Ele tinha uma promessa para liberar para a vida dele, porque Ele queria ter um filho, e Ele mandou olhar para os altos, Ele mandou contar as estrelas.
Ele sabia que ele não ia conseguir contar as estrelas. Imagine ali Abraão contando uma, duas, três, perdeu a conta. O Senhor, ele sabia que ele não ia ter capacidade, mas o que o Senhor queria que ele fizesse é que ele olhasse para o alto, olhasse para os montes, porque o escolhido do Senhor, ele não tem que olhar para baixo, ele não tem que olhar para o homem, mas ele tem que olhar para cima, tem que olhar para o alto. O salmista diz: elevo meus olhos para os montes, de onde virá o meu socorro? De onde vai vir o teu socorro? O meu socorro, ele vem do meu Deus, ele vem do seu Deus, ele vem daquele que morreu na cruz do Calvário, é por mim e por você. Então eleva os seus olhos para os montes, comece a contar ao Senhor aquilo que você precisa, comece a se ajoelhar na presença do Senhor, porque você tem algo sobrenatural para receber da parte do Senhor. Você tem algo, sabe, uma promessa para ser liberado para a tua vida, mas você tem que olhar para o alvo, você tem que fazer como Abraão: saia da tenda, olha para as estrelas e fala: Senhor, eu não consigo contar, mas eu estou olhando para o Senhor, porque o Senhor é que me capacita. É o Senhor que vai te capacitar. Mas você não sabe a situação que eu estou passando. Você não entende, evangelista. Você não sabe as lutas que eu tenho na minha casa. Você não sabe as lutas que eu tenho no meu trabalho. Você não entende a situação em que eu estou vivendo. Mas deixa eu te falar uma coisa: o Senhor, ele é todo poderoso. Ele diz na palavra dele que ele é o refúgio e fortaleza. O Senhor é um refúgio, ele que nos refugia debaixo das suas asas. É debaixo das suas asas em que o Senhor nos refugia, e lá ele nos dá a vitória, é lá que ele nos fortalece. É de lá que vai vir o seu socorro. É de lá em que o Senhor, na intimidade contigo, ele vai dizer aonde você tem que andar, aonde você tem que pisar. Puxa, será que isso é verdade mesmo? Não foi à toa que até agora você está nesta caminhada. Ah, mas eu estou corrompido. Faz tempo que eu não sei orar ao Senhor. Eu não sei, sabe, clamar mais o nome do Senhor. Eu não tenho forças. Mas você está no lugar certo, porque é neste lugar em que o Senhor faz, como a Sônia falou, fazei prova do Senhor, pois Ele vai te responder. É em todas as coisas, é na parte de prosperidade, é na parte da saúde. Faz prova com o Senhor, comece a se ajoelhar na presença dEle, dizer: Senhor, tem misericórdia de mim. Pai, filho de Davi, Salvador, o Emmanuel, Senhor, meu Deus, me ajuda, eu não tenho forças. O Senhor, Ele vai carregar pela tua mão, pela tua mão direita, te carregar pelos braços e dizer: filho, vem comigo, que a tua história ainda não tem fim. Eu que dou a última palavra, porque a última palavra, ela sai da boca do Senhor. Glorificado, exaltado é o nome do nosso Deus nesta noite. Aleluia. Vale a pena pagar o preço por esta palavra. Não desiste não, tá? Eu não sei quem que está precisando ouvir isso, mas não desiste não. Não desiste não, tá? E a Bíblia continua dizendo que no versículo 14, Jesus, ele chega ali, desce do barco, e a multidão vem, e o Senhor Jesus, com a tua infinita misericórdia, ele começa ali a curar, a ministrar a palavra de Deus. Ele começa ali a ensinar o Evangelho, as palavras, as escrituras. Só que continua dizendo o versículo 15: e os discípulos chegou perto de Jesus e disse: já é tarde, e este lugar é deserto. Mande esta gente embora, a fim de que vão aos povoados e compre algo para comer. Os discípulos ali já queriam dispensar o povo. A Bíblia relata no final desse texto que era mais ou menos 5 mil homens, fora mulheres e crianças. Então era gente, era bastante pessoas necessitadas para ouvir a palavra do Senhor. Era pessoas que precisavam ser curadas, transformadas. Era pessoas que precisavam sentir a presença do Eterno. Só que os discípulos, sabe, imagina ali Jesus anunciando a palavra, pastor Leandro. Jesus ali pregando, falando, sabe, curando, libertando, o Senhor fazendo maravilhas, e os discípulos: olha, despede o povo aí, Jesus, despede o povo aí, porque já é tarde, ó, já é tarde, já está tarde, e
E esse povo não tem o que comer, esse povo quer comer, não tem jeito. E engraçado de tudo isso, é que os discípulos querem ensinar Jesus a trabalhar. Despede a multidão, não tem comida, está tarde. E muitas das vezes, nós, olha para dentro de você agora, nós queremos ensinar Jesus a fazer de uma forma para agir na nossa vida. Senhor, ó, está difícil, ó, não vai ter jeito mais não. Senhor, ó, trabalha dessa maneira, Pai, na minha vida. Nós queremos ensinar Jesus a trabalhar na nossa vida, amado. E simplesmente o Senhor quer que nós clamamos o nome dEle, engrandecemos o nome dEle, porque tudo Ele fará na minha e na tua vida. Tudo Ele fará para mim e para você, mas nós temos que colocar a nossa fé em prática. É a nossa fé que nós devemos praticar. Senhor, não vai ser desta forma. Senhor, faz desta maneira. Ou Senhor, não vai ter mais jeito. Muitas vezes nós oramos assim para o Senhor. Senhor, não tem mais jeito essa solução. Meu Pai, o Senhor não converte, Pai, o meu filho. O Senhor não converte, Deus, a esposa. Senhor, o Senhor não converte, Deus, o marido. Ou, Deus, o vizinho, meu Pai. Não tem mais jeito, Pai. O vício, Deus, não sai dessa vida, Pai, dessa pessoa. Pai, essa situação, Deus, não se transforma. Mas comece a invocar o Senhor. Dizer que o Senhor pode fazer o impossível na tua vida. Mas você tem que acreditar, amado. Tem que acreditar no poder da palavra do Senhor, tem que acreditar que o Senhor faz o sobrenatural, assim como muitas vezes o Senhor fez milagre, como a Bíblia nos mostra, Ele pode fazer um milagre na minha e na tua vida, mas tem que acreditar. O Senhor continua falando claramente no meio e no teu coração. Sabe quando nós vamos fazer algo de errado e vem aquela consciência? Não é a consciência, é o Espírito Santo. Oh, não faça isso. O Espírito Santo que habita dentro de você, Ele ainda te consola. O dom que há dentro de você, o pecado não pode te tirar. Esse dom que Deus te deu, esse dom que você carrega dentro de você, vai ser até o fim da tua vida. Mas tem que clamar. Não pode duvidar daquilo que o Senhor pode fazer, o impossível. E às vezes nós somos tão pequenos que não percebemos o tamanho de Jesus. Nós não percebemos o tamanho de Jesus. Ele deixou a tua glória, foi por amor. Você sabe que glória que é essa? Vamos levar pela pequenez nossa. Deus, Ele criou os céus e a terra. Já viu o tamanho da terra? Já viu o tamanho do mar? Já viu as maravilhas que o Senhor fez sobre essa terra? O que é o meu e o teu problema diante da presença de Deus? Mas nós temos que clamar. Clamar. Não há absolutamente ninguém comparável a ti, ó Senhor. Tu és grande e grande é o teu. É o poder do teu nome, Jeremias 10, 6. É grande o poder do teu nome. A Bíblia diz que o nome que está acima de todo nome, Jesus Cristo, o nosso Salvador. E Jesus continua dizendo, versículo 16. E Jesus disse aos discípulos: eles não precisam ir embora, dei você mesmos comida a eles. E os discípulos ali ficaram, né? Sem saber, sem reação. Disseram: Senhor, nós simplesmente temos aqui 5 pães e 2 peixes. Eles duvidaram também do Senhor. Mesmo vendo o Senhor, mesmo vendo o Senhor operando maravilhas, vendo o Senhor fazendo milagres, eles duvidaram do Senhor também. A expressão "só temos 5 pães e 2 peixes", dá para entender o desprezo dos discípulos de ter só aquilo. Aquilo que muitas vezes é pequeno para você, escute isso. Aquilo que muitas vezes é pouco, desprezível para você, é desta forma que o Senhor, Ele vai multiplicar e prosperar. Você está entendendo? Esse pouco que muitas vezes está nas suas mãos, essas coisas que muitas vezes você despreza, que você acha que não tem valor, é nisso que o Senhor, Ele vai trabalhar. A Bíblia diz: fui moço e agora sou velho, mas nunca vi desamparado o justo, nem sua semente a mendigar o pão. Semente aqui é a sua geração, os seus filhos. Se o Senhor te prometeu que você não vai mendigar o pão, a sua família também não. Mas tem que ter fé. Tem que ter fé.
Seja fiel a Deus nas coisas pequenas. E às vezes a porta pequena que se abre sobre a tua vida, às vezes é aquilo que você tem na mão, é pouco, mas é o pouco que eu colocarei, diz o Senhor, sobre a tua vida. E o versículo 19 continua dizendo: então mandaram o povo a se assentar na grama. Imagina aquela multidão sentada na grama, 5 pães e 2 peixes. Imagina o desespero, pastor Leandro. Imagina, pastor Pedro, o desespero dos discípulos ali, 5 pães e 2 peixes. E Jesus, com um ato de filho, de crer no poder de Deus, ele levanta ao alto. Ele levanta ao alto e apresenta a Deus. Só que tem um detalhe, tem uma revelação do Senhor aí. É para você ali glorificar o Senhor neste momento. O Senhor lhe manda o quê? O povo fazer o quê? Senta. Manda o povo se assentar. Quando nós ouvimos essa palavra sentar, é a mesma coisa que descansar. Eles estão ali descansando na presença do Senhor. E eu quero transmitir algo para você nesta noite. Enquanto você descansa, Jesus, ele opera um milagre sobre a tua vida. Enquanto você descansa na presença do Senhor, o Senhor começa a usar a transformação do teu poder. Enquanto você descansa, aquilo que você busca em cura e libertação, o Senhor começa a fazer na tua vida. Aquilo que você acha que não tem mais, sabe, é impossível, não tem mais situação, você começa a descansar na presença do Senhor. E o Senhor começa a fazer um milagre. O Senhor começa a operar sobre a tua vida. Mas tem que descansar no Senhor. Tem que descansar no eterno. Enquanto você descansa, o Senhor opera um milagre. Descansa no Senhor nesta noite. Eu sou o pão da vida. Eu sou o pão da vida. Aquele que vem a mim não terá fome. E quem crê em mim nunca terá sede. Aí Jesus olha para o céu, levanta, primeira coisa que ele faz, agradece. Ele agradece, porque ele sabia que quando ele levantasse ao alto, lá no alto, sairia o socorro, que nós citamos aqui, Salmo 121. Então, independente da sua situação, olhe para o alto. Apresente ao Senhor, porque o teu milagre, ele vai vir do céu. Não é do homem, não é do pastor, não é do obreiro, mas é do Senhor, amado. Você está entendendo? Para o teu milagre vir na tua vida, a sua situação mudar, aquilo que você precisa, conforme a vontade e o querer do Senhor, como diz a palavra de Deus, conforme o querer do Senhor, as coisas mudam. E do alto vai vir o teu socorro. Aleluia. Aleluia. Então Jesus, ele nos ensina sempre a agradecer. Em qualquer ato da nossa vida, nós devemos agradecer. Vocês estão entendendo a mensagem? Amém. Então Jesus, ele nos ensina a agradecer. Agradeça ao pouco que você tem. Agradeça às vezes a abundância que você tem. Agradeça ao Senhor, muitas vezes, pelo que você, sabe, tem nas suas mãos. Muitas vezes nós almejamos algo, queremos algo do Senhor, e não estamos contentes daquilo que Deus preparou para mim e para você. Porque o coração do homem, sabe, ele quer, sabe, sempre querer mais. E é um engano. Tem um amado irmão que toda vez que nós fazemos um culto, ele fala assim: ó, hoje eu quero agradecer a Deus. Hoje eu quero agradecer ao Senhor, porque eu tenho mais daquilo que eu necessito. Eu tenho mais daquilo, sabe, que eu mereço. E eu e você, nós temos mais daquilo que nós merecemos. Imagine se uma palavra do Senhor vem para você e fala assim: ó, a minha graça te basta. Só o meu favor para você vai te bastar. Você ia largar esse Deus? Pastora Miriam, você ia largar esse Deus? Ó, a minha graça te basta, só isso. Você ia largar esse Deus? Você que está ouvindo esta palavra, você ia largar esse Deus? Muitas vezes as pessoas têm coisas, sabe, e não agradecem naquilo que Deus faz. Agradeça pelo aquilo que você tem. Pedimos muitas daquilo que nós temos e esquecemos de agradecer. Aprenda a ser grato por aquilo que Deus te deu. A vida, amados, a nossa vida. Hoje eu estou com 30 anos.
Já fui jovem, estou numa parte de amadurecimento. Eu e minha esposa, nós estamos aí crescendo e evoluímos juntos nesta caminhada. E nós vemos que nós já passamos por tristezas, mas também estamos na alegria do Senhor. Muitas vezes nós choramos. Muitas vezes nós choramos nos pés do Senhor, com objetivos, sabe, planos, sonhos, para se realizar na minha e na vida dela. Muitas vezes nós choramos, sabe, a ansiedade, querer fazer algo, mas tinha que ser no tempo do Senhor. Muitas vezes nós, sabe, oramos lágrimas, orávamos aqui nas segunda-feiras, nós plantávamos aqui as nossas lágrimas. Mas a Bíblia diz, o choro, ele pode durar por uma noite, mas a alegria, ela vem pela manhã. Você pode estar chorando hoje, você pode não estar entendendo aquilo que você está necessitado, aquilo que você está passando, parece que não, a porta não se abre para a tua vida, você não está entendendo a situação, pode ser que você esteja chorando, mas a alegria, ela vai vir para a tua vida. A tempestade pode bater no teu barco, pode balançar, mas não vai se afundar, porque o sol, ele vai raiar pela tua vida. O sol tem que raiar, o sol é a esperança de dias melhores. O choro, ele pode durar por uma noite. Pode ser que você esteja muitas noites chorando, mas com a fé que você tem no Pai, naquilo que você confia no papaizinho, no nosso Deus, o Abba Pai, a alegria, ela vai vir pela manhã. Sabe o que eu penso, pastor Leandro? Quando o Senhor chamou cada um de nós aqui, o Senhor sabia que nós éramos pecadores. Nós falhávamos nisso. E nós continuamos falhando. Só que Deus, Ele sabia, e mesmo assim Ele chamou eu e você. Mesmo assim o Senhor nos transformou. Mesmo sabendo que nós somos falhos e pecadores, mesmo sabendo que nós vamos errar e tropeçar nas pedras pequenas e nas pedras grandes, olha. Nós vamos errar e falhar, mas mesmo assim, o Senhor com a sua misericórdia nos escolheu e coloca para fazer a obra do Senhor, sabendo que nós vamos falhar, mas a nossa necessidade, o nosso agir, ele vem do Senhor, ele vem do nosso Deus. Mesmo você falhando, mesmo você tropeçando, dizendo que vai desistir e falhar, achando que Deus não está operando na tua vida, mas nesta noite... Espírito Santo do Senhor, convida você a se colocar na presença dEle, a marchar para o alvo, marchar para frente, atravessar o mar vermelho, porque o Senhor vai te dar vitória. É nesta noite que a tua vitória, ela está chegando aos seus pés, está chegando no teu caminho, porque quem guia os teus caminhos é o Senhor, o nosso Deus. Ele não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. Então o Senhor, Ele te chamou para fazer a boa obra. A boa obra, pastor Pedro, coloca a mão no arado, e mais Ele o fará. Trabalha nessa simplicidade que Deus te chamou. É nisso que o Senhor te chamou, não foi um homem, foi Deus. E a Bíblia continua dizendo, para estar encerrando, aleluia, que o Senhor agradeceu, levantou ao alto, deu graças a Deus, e começou ali a distribuir pães e peixes. E a Bíblia continua dizendo que o povo se alimentou e ficou grato. Se alegraram no milagre em que o Senhor operou. E a Bíblia encerra esse texto, esta narrativa. Em que ali foi alimentado mais ou menos 5 mil homens. Fora mulheres e crianças. Então o Senhor tem algo para liberar para a tua vida. Esta alimentação espiritual em que você necessita. Essa sede espiritual em que o Senhor, sabe, sacia dentro de nós. O único que pode saciar esta fome, essa sede de justiça, que é a palavra do Senhor. É neste momento em que eu e você vem de encontro para estar saciado e se alimentado e se alegrar. Em que o Senhor, Ele tem um propósito para mim e para você. E Ele continua acreditando em que mesmo nós tropeçamos e caímos, nós vamos continuar olhando para o alvo, em que é Jesus, o nosso Salvador, que morreu na cruz do Calvário, por mim e por você. Não foi em vão, em que Ele derramou o teu sangue precioso, até a última gota, sofreu, porque era para nós estarmos lá. Mas ali o Senhor morreu em nosso lugar,
E a Bíblia diz um versículo: foi por amor. Foi por amor. E nesse amor é que nós se refugiamos na presença de Deus e continuamos olhando para o alvo. Não olhe para a direita nem para a esquerda, mas olhe para o Senhor. Olhe para o Senhor, continua firme. As batalhas vão vir, os levantes vão vir. Porque a Bíblia diz o quê? Teremos aflições e conflitos. Mas tem a parte B. Jesus diz: tem de bom ânimo, tem de bom ânimo, porque eu venci. E vocês vão vencer, porque eu declarei no meu nome, que está acima de todo nome, Jesus Cristo, o nosso Salvador, amém? Então aplauda ao Senhor, no nome de Jesus, aleluia. Se coloca de pé no nome de Jesus, nós vamos estar fazendo uma oração de agradecimento. Agradecer ao Senhor porque você está aqui, amados. Você é precioso para o Senhor. Você é um vaso usado pelas mãos de Deus. Vaso escolhido. Aleluia. Glorificado, exaltado o nome do nosso Deus. E o nosso Deus, Ele continua operando na minha e na tua vida. Amém? Então agradece ao Senhor neste momento. Agradece até mesmo pelas suas dificuldades. Porque nessas dificuldades você vai subir a cada dia um degrau espiritual na presença do Senhor. Mas não desista, tá? Não desista. É assim o processo. Quando você está ali na mocidade, quando você está tendo um crescimento, os ossos começam a doer, porque você está crescendo. Então nesse sofrimento você vai crescer na presença do Senhor. Amém? Então vamos orar ao Senhor. Pai, no nome de Jesus, meu Deus, nesta noite eu quero, Deus, te agradecer, Senhor, por estar, Deus, aqui, Deus, oh Deus, transmitindo, Deus, a tua palavra, agradecendo, Deus, pelo nosso agir, pelo nosso respirar, meu Deus, pelo fôlego de vida. É o Senhor, Deus, que nos alimenta, é o Senhor, Deus, que sacia a nossa fome e a sede, Deus, pela tua palavra. Nesta noite, Senhor, eu quero, Deus, te agradecer, meu Deus, pelo teu poder, Deus, agindo sobre a nossa vida. Senhor, eu agradeço, meu Pai, pelo teu agir, Senhor, oh Deus, que a tua palavra, Deus, venha chegar, Deus, no mais profundo, nos corações, Deus, da tua igreja, meu Pai, que os seus filhos, Senhor, venham acreditar que o milagre está vindo de encontro, e só o Senhor, meu Deus, pode operar, só o Senhor, meu Pai, pode, Deus, fazer, Deus, as maravilhas, só o Senhor, meu Pai, pode entrar, Deus, na situação, mudar, Deus, o cativeiro, mudar, Deus, a nossa família, mudar, Deus, a situação, mudar, Deus, aquilo que nós precisamos. Mas é só o Senhor, é só o Senhor, o nosso Deus, em que nós servimos, em que nós, Deus, agradecemos, Senhor, pelo teu poder, meu Pai, pelo teu agir. Papai, visita, Deus, a nossa casa, visita, Deus, a nossa família, meu Pai, a situação em que nós passamos, meu Deus, eu não sei, Deus, como os irmãos chegaram neste lugar, mas, Senhor, sacia, Deus, a fome, alimenta essa multidão, Pai, que veio, Deus, saciar, Deus, se alimentar, Pai, oh Deus, da tua palavra, meu Deus, vai de encontro, Deus, vai tocando, Senhor, vai, Deus, sarando, entrando, Deus, com a tua providência, porque eu sei, Senhor, que é só o Senhor, Deus, que pode mudar, é só o Senhor, Deus, o teu agir, é só o Espírito Santo do Senhor que pode nos consolar e agir sobre a nossa vida e combater o bom combate. Nós estaremos revestidos da armadura espiritual, reveste da armadura do Senhor neste momento, porque o Senhor, Ele tem um propósito para mim e para você, no nome de Jesus, amém? Deus abençoe poderosamente a vida de cada um e que Deus, nesta noite, possa ter transmitido algo que veio do alto. Amém? Glória a Deus. Glória a Deus.